Do gelo, e aí? Ai, tô pronto pra sentir aquele calafrio e uma enorme dor intensa. Quer dizer, frio eu já tô passando aqui na vida real. Agora eu quero passar no jogo também. Ai, que ideia é essa? Sai da frente, eu sou agora um Monza 97. Let's do this. Sai da minha frente. Sei lá quem seja. Não! Toma. Sai, sai, sai. Tchau. Aqui pega o queijo. Vamos ver se eu não vou esquecer o Jerome dessa fase. Ai, meu Deus. Toma. Me catapulto. Toma. Aí, finalmente consegui passar dessa parte que eu não consegui. Let's go. Essa daqui é uma das fases que eu mais... Que antes eu não dava a mínima pra música. Eu não gostava da música que tocava nessa fase. Mas especificamente durante essa parte. Entende? Antes eu não gostava da música daqui. Sempre preferia a outra música que toca nessa fase. Que não é a da Pimenta. Eu também... Agora eu acho que eu tô começando a gostar da música que toca no começo da fase. Pronto, é mais fácil fazer isso. Pula. Sai voando. Se joga. Ui. Agora vamos nessa. Let's go. Aqui é onde eu vou encontrar o lugar onde... Aqui é a parte onde eu consigo bastante aumentar meu combo. Cheguei agora na pior parte, que é a parte do Papai Noel do mal. Pronto. Pronto, bicho. O bicho mais chato dessa fase, que é o Papai Noel, já foi totalmente eliminado. E eu me dei muito mal. Oh, droga. Oh, mas faço só... Dá licença, olha ali o Jerome dormindo. Acho que o Jerome veio direto da Bahia, porque o bicho mais dorme. Tchau. Toma. Pers maneiros. Ah, droga, droga, droga. Que é o que eu fiz? Checkpoint.
Aqui, ó. Pega a bagagem. Cadê? Vem, ó. Um time perfeito. Let's go. Aqui. Opa! Pimenta! Obrigado. Let's go! Tô flamejante, eu sou agora imparável. Toma. Cadê? Mano, olha a música insana que toca nessa parte. Olha só quem voltou, se não é o bicho mais chato desse jogo. Tchau, Papai Noel. O pepino virando uma bolinha de fogo, é muito maneiro. Que foi isso que eu fiz? 1, 2, 3. Pula. Let's get out of here. I don't have time to be happy. I need to really get out of here. I literally dying and I don't have so much. Vamos nessa. Espera a gravação não jogar no Vasco. E é isso. 1, 2, 3. Vamos lá. Sai, Papai Noel. Eu acho que eu consegui, né? A gravação não me deixou na mão. Não vou perder o... Não vou perder o Jerome dessa vez. Vamos nessa. Pega isso. Esse treco aí, que esqueci o nome. Vamos lá. Vamos nessa. Sai correndo. Esse Papai Noel aqui é um saco. Tchau, Papai Noel. Consegui a conquista. Vamos. Pula, sai correndo. É isso e tchau.